Tem dois processos, 48.500, 60.53, 2011 e 91. Homologação do resultado de adjudicação do objeto do leilão número 3 de 2012, que visa a contratação de serviços públicos de transmissão de energia, incluindo a construção, a montagem, a operação e a manutenção das instalações de transmissão da rede básica e de transmissão de interesse exclusivo de centrais de geração para conexão compartilhada. Diretor relator, Dr. Julião Coelho. Senhores diretores, a sessão pública se realizou em 20 de abril de 2012, do leilão 3 de 2012, e de 23 a 27 de abril, a CHESF apresentou os documentos de habilitação. A CHESF foi vencedora dos lotes A, B e C daquele leilão. Havia apenas um lote, além dos A, B e C, que é o lote D, para o qual não houve proposta. A Comissão Especial de Licitação analisou a documentação de habilitação e recomendou a homologação e adjudicação do objeto do leilão. É relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela homologação do resultado e adjudicação do objeto do leilão número 3 de 2012, na forma proposta pela CEL. Senhores diretores, aí no item 4, abaixo dele tem a tabela que indica as condições em que a CHESF sagrou-se vencedora dos lotes A, B e C. Aí tem lá a RAP máxima, a RAP vencedora para cada lote, o valor de deságio em reais e o valor de deságio percentual. A CEL fez a análise de documentação, havia uma pendência relativa ao pagamento de uma multa aplicada pela SFE, mas essa pendência foi sanada mediante a apresentação de cópia de liminar e também acompanhada do depósito judicial do valor histórico da multa e do pagamento da atualização correspondente. No item 6, tem aí a descrição das instalações de cada lote, com a indicação da vencedora nos três lotes a CHESF. Do exposto com base nos autos do processo em tela, voto pela homologação do resultado e adjudicação do objeto leilão 3 de 2012, que visa a contratação de concessões de transmissão, incluindo a construção, operação e manutenção de instalações de transmissão da rede básica, pelo prazo de 30 anos, e de instalações ICGs, pelo prazo de 18 anos. É o voto. Em discussão. Aqui é um resultado que preocupa, né? Porque todos os lotes foram vencidos pela CHESF. E a CHESF está numa situação de absoluta inadimplência com relação aos prazos de entrada em operação das instalações que ela foi vencedora e das autorizações também, né? Inclusive, eu acho que é uma questão que nos próximos editais nós temos que, de alguma maneira, contemplar essa questão do histórico das empresas que não têm tido aí atenção com relação aos prazos de energização, porque isso causa um prejuízo para o sistema importante. Então, enfim, a regra do edital não tinha essa restrição, então não tem nenhuma objeção aqui com relação à homologação, mas eu acho que essa preocupação tem que levar algum aperfeiçoamento dos futuros editais para contemplar essa preocupação. Romeu, já existe a SRT em especial, já faz um estudo para que a gente crie essa restrição para que transmissoras com atrasos não possam, isso seja um requisito de qualificação técnica. Mas o que a gente pode fazer aqui é talvez expedir uma determinação. Aí abro isso no voto, se os diretores concordarem. A gente determina aqui a área num prazo de 30 dias, acho que é o razoável, ou a tempo de ser incluído no próximo edital, preveja uma restrição de qualificação técnica para empresas que têm atrasos, e aí na forma do que for proposto, atrasos reiterados ou um determinado número de atrasos, para que elas não possam então participar. Se houver concordância, eu faço a sugestão aqui. Mas, Romeu, nós temos também um processo regulatório próprio. Nós temos a avaliação pelo rito da resolução 63, atraso de cronograma, e no próprio leilão existe a garantia de fiel cumprimento, que o propósito dela é justamente garantir a execução de cronograma. Então, se de fato a gente está verificando esse atraso estrutural nesse grupo, temos que tomar as providências para que se avalie também do ponto de vista regulatório, dos caminhos que já dispomos, que se faça uma análise de como avançamos. Ou seja, as garantias estão aí justamente para isso. Eu concordo, eu acho que são complementares, né? Pela minha lembrança, no que diz respeito à 63, a CHESF vem sistematicamente sendo multada, mas isso não tem sido capaz de reverter a situação. Em relação à execução da garantia, eu concordo. Isso tem que ser verificado como está o processo de execução das garantias, porque ela existe para isso mesmo.
Mas eu digo, além de tudo isso, eu acho que tem que avaliar, eventualmente, uma barreira de entrada daquele, claro, sem prejudicar a competição do processo, mas daquele agente que não tem se mostrado capaz de atender, de honrar os compromissos que foram assumidos num edital, num contrato de concessão. Quer dizer, sem prejuízo, concordo do que tem que ser feito, e tem sido feito, né, processo de fiscalização e as multas no âmbito da 63, a execução da garantia, volto a dizer, eu acho que também tem que ser avaliado, tem que ser aprimorado, e eu acho que complementarmente essa questão não é só com a Chesf, eu estou dizendo que a Chesf particularmente ela chama atenção, mas não é só ela, né? Eu acho que é uma questão que tem que ser de alguma maneira endereçada no próprio edital. Eu também acho, como eu acho que as coisas são complementares, até porque as garantias de fiel cumprimento, elas existem só para os leilões e tem atraso também em reforços, em autorizações feitas por nós. Então, acho que as duas coisas são... Tem razão, André, quando questiona como é que estão a execução das garantias, né? De repente, a empresa está muito atrasada e a gente não faz nada em termos de execução de garantia. Então, acho que isso também tem que ser feito. Mas, ao mesmo tempo, acho que a maneira mais eficaz é tentar bloquear na entrada. Acho que isso nós temos como fazer. Diante disso, eu vou fazer a incorporação dessa determinação para que as áreas, então, avaliem uma cláusula de edital para fazer essa barreira de entrada. Pode ser? É bom fazer essa análise. Assim, a barreira de entrada, é claro, o que se deseja é que se execute o empreendimento, que grupos que participem do leilão executem o empreendimento. Mas a preocupação de criar uma barreira na entrada é de afetar a competitividade. Porque sabemos, a Chesf é uma empresa que tem participado e tem atuado fortemente para contribuir na redução das tarifas, ou seja, no deságio do leilão. Então isso aí tem que ser cotejado também com o compromisso em construção nos prazos propostos no leilão. Sem dúvida, doutor André. A hora que chegar a proposta, a gente vai ter que fazer uma avaliação da conveniência dela, né, antes de aprová-la. Mas, em votação... Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Então, proclamo que a diretoria decidiu homologar o resultado e a adjudicação do objeto leilão 3 de 2012, que visa a contratação de concessões de instalações da rede básica e de ICGs, e também determinar que a SRT e a SCT avaliem a possibilidade de previsão de cláusula editalícia que vede a participação nos leilões de empresas com atrasos na construção de empreendimentos do Estado.